Oi, bom dia, Brasil. Boa noite, Coreia. I'm putting the address here. Yes, today we are heading to the podcast place. And I think we need to be hurry. We might be a little late. Yes, it's very far from here. Yes, it's far from here. Let's go. Let's go. E aqui, eu tô curiosíssima, como que vocês conheceram? She was asking how we met. A gente se conheceu na internet. Eu aprendi inglês sozinha. Nunca estudei, nunca fiz curso. Você tá brincando. Meu Deus, eu fico chocada quando as pessoas falam isso. Aprendi assistindo Friends, aprendi sozinha. Também! Friends e outras séries. Eu gostava muito de Friends, então eu assistia, acabava em inglês com legenda em português. E aí, quando eu fui ver, eu tava entendendo. E eu já... Teve uma hora que eu me senti preparada pra conversar com alguém em inglês, porque eu não tinha ninguém pra treinar, porque eu não estava em um curso. Então, eu fui e baixei alguns aplicativos, não foi só um, de conversar com gente estrangeira. E aí, em um deles, ele tava. Ele estava prestes a entrar pro exército, porque na Coreia todo homem é obrigado a servir o exército. E aí ele tinha acabado de voltar dos Estados Unidos, porque ele fez faculdade nos Estados Unidos. Tinha acabado de voltar dos Estados Unidos, em duas semanas ele entrava no exército, tinha nada para fazer, baixou o aplicativo para conversar com o estrangeiro também. Mas ele me disse, eu perguntei, eu falei, você mandava mensagem para todo mundo? Ele falou, não, só para mulheres. Agora, a minha pergunta pro Juan, o que que você estava fazendo no aplicativo? Ih, rapaz. What are you doing on the app? So first I came back to Korea after my college. And I had few time that I can use. I didn't do anything at the time because I was waiting to join the army. So I was bored. So I downloaded the app. Ele falou que baixou o aplicativo porque estava entediado. Tinha nada para fazer, porque não tinha trabalho, porque ia servir exército, não podia começar a trabalhar. Não tinha nada para fazer, baixou o aplicativo. Uhum. Mas esse aplicativo, é especificamente, você escolhe a região ou é geral? É do mundo inteiro? E ele apareceu lá? Então, cada aplicativo funciona de um jeito. Mas, em geral, aparecem pessoas de todos os países e você pode colocar filtros em países específicos. Eu deixei para todo mundo. Ah, tá. Teve uma hora que eu até limitei a só mulheres, porque os homens estavam assim. Esses aplicativos são fora do limite. Então eu deixei só pra conversar com mulher, porque pelo menos eu tava conversando, que era meu objetivo. Mas aí quando eu tava prestes a apagar o aplicativo, inclusive, eu não ia usar mais, ele me mandou mensagem. Ah, muito bom. Esperto. O menino é esperto, gente. Quanto tempo online? A gente ficou quase 2 anos. Não sei exatamente, deixa eu ver. E você acordava de madrugada pra conversar com ele? Não. A gente conversava, são 12 horas de diferença, então quando era manhã... Ah, é, tem um horário que dá, Lá era de noite, que era quando ele podia conversar. Inicialmente ele não podia conversar comigo, a gente ficou uns 2 meses sem conversar. Quando ele começou o serviço do exército, ele sumiu. Ele me falou que ia, nunca mais voltou. Ele falou que ia ficar umas 4 semanas, deu 4 semanas, deu 6 semanas, eu desisti. E o que você pensou? Eu falei, ah, ele acabou. Mentiu. Como a gente tinha conversado pouco tempo, eu tinha gostado dele, ele tinha gostado de mim, mas era tipo assim, não tinha nada, a gente não tava no relacionamento. Então eu falei, ah, foi embora. E aí depois ele apareceu, falou, ah, é porque durou mais do que eu esperava e tal. Aí ele entrou de novo no exército, ficou mais 1 mês afastado, porque lá não pode usar celular. Na época que ele entrou, não podia usar celular. Era proibido. Depois de um tempo, eles permitiram o uso de computador. Então, toda noite, ele entrava no computador por 15 minutos, e aí era de manhã pra mim, a gente conversava por 15 minutos todos os dias. Até eles darem a permissão pra usar celular, aí quando ele pegou o celular, a gente conversava mais um pouquinho, 1 hora mais ou menos, mas era de manhã pra mim, de noite pra ele. E aí, quando ele saía, porque ele tinha uma folga por mês, ele podia sair um final de semana por mês, aí a gente conversava o dia inteiro. O dia inteiro, isso que eu ia falar. É. Porque não tinha como encontrar e conversava o dia todo. A gente conversava, de repente se parou de responder porque dormiu. Porque tava até 3 horas da manhã. Mas aí a gente fazia chamada de vídeo de manhã e de noite, quando ele podia, quando ele tava fora.
até foi, isso foi um ano e 8 meses, mais ou menos, quase 2 anos. Nessa, até ele serviu o exército por 20 meses. São 2 anos, quase 2 anos, é, quase 20 meses. Anos. Mas aqui, e quando você chegou no Brasil, o que que mais te surpreendeu essa parte? What surprised you the most when you arrived in Brazil? What surprised me the most? At first, I go up with Ana, mm-hmm. and the one thing that really surprised me, there's a lot of guys with shirtless, or shows only the belly. Ele disse que saiu comigo pela primeira vez e viu um monte de cara sem camisa ou com a camisa na metade, que ele acha pior ainda. Cropped. Camisa é porque você tá cropped. Com calor. Agora, expondo só a barriga, normalmente meu pai faz isso, ele apoia a blusa na barriga, porque a barriga tá um pouco mais avantajada. Ok, e nem tem barriga pra mostrar, né? It's not a nice belly to show, it's not a six pack. Porque lá na Coreia é tudo lindo, né? É melhor esconder mesmo. Lá tem gordinho também, mas tem, é não tem? Eles têm essa ideia de que de não expor o corpo dessa maneira, né? Apesar de se você ver mulher andando na rua, as saias são bem curtas. Muito curtas. Mas eles não, não... Essa parte de cima do corpo, ela é bem velada. Depende, né? Yes, we came to Bergacho. Yes. To pick up the spice sauce from student, friend, yes. Follower. Yes, yes. She sent it through her cousin. And her cousin works in here in Bega Shopping, so came here to pick it up. It's a hot sauce from Belo Horizonte. Oh. Hot sauce from Bahia? From Bahia. She's from Minas, but yes. That's why she sent, because yes. She knows one likes the hot sauce from there. Let's go. Got the hot sauce. Yes, I came in Baga. Just for that? Not just for this, it's the second reason. Porque eu sou bonita, eu tenho uns olhos lindos, né? Yes, we came to Cacau Show. Ana's favorite. How favorite? My top 3. She has this. Gran Gato. You didn't even know how to eat. Yes, I didn't. Yes. Which is a full of strawberries. And a chocolate and a cake. Yes. Yes. I didn't see the cake at first. Cake was hiding inside the server. Keep biting. Yes, so we came home and I will see this spicy sauce. What is this? Pamonha? Huh? No, it's not pamonha, it's a banana doce. Doce de banana. Pamonha. This is the spicy sauce. Oh, it looks spicy. Let me open and smell. Ciao. Ciao. Até.